tarde, pessoal! Iniciando mais um vídeo aqui pra vocês. E sim, estou de óculos. Quem acompanha mais tempo o canal sabe que eu uso óculos, a gente, mas assim, eu só uso quando realmente eu tô precisando. E eu tô aí com uma dorzinha de cabeça chata, sabe? E o Cleiton tá achando que é o óculos. Então, vou ter que usar o óculos. E assim, vamos ver se melhora, né? Eu digo que o meu óculos é o meu remédio pra dor de cabeça, né? Mas, bora que bora. Olha onde eu estou. Vamos dar continuidade a organizar este cantinho. Lembra que eu falei pra vocês que nessa parede aqui, ó, vinha uma arte diferente, uma coisa diferente? Sim, daqui a pouquinho eu vou receber a Aline, maravilhosa. Eu vou deixar o Instagram dela aqui embaixo. Gente, eu aconselho que você pause esse vídeo e vá lá conhecer o Instagram da Aline, gente. Ela é uma artista, assim, sem igual. Ela caiu como um presente pra gente. Então, vai lá conhecer o Instagram dela. Fala, vem da Canecora! E eu quero muito que vocês acompanhem, porque vocês vão ver o quanto a Aline arrasa. Então, nós vamos fazer uma arte aqui nessa parede. E vocês vão me acompanhando aí, gente. Eu vou dar, né, a decorada daqui. De verdade, eu não sei o que eu vou fazer ainda. Sabe quando sua cabeça ainda não juntou as peças da decoração? Mas vai dar tudo certo. Vou ver se eu consigo colocar a persiana, a prateleira. Então, bora em mais esse vídeo. Pessoal, estou com a Aline, maravilhosa. Oi, gente. Uma artista incrível. Eu vou deixar o Instagram dela aqui, gente. Ela vai fazer uma arte linda aqui. E eu vou mostrar os detalhes. Gente, ela tem uma mão. Eu tava só babando no Instagram dela, vocês vão ver. Então, assim, eu vou mostrar cada detalhe. E vocês vão ficar enlouquecidos pra fazer na casinha de vocês. Então, Aline, se joga. Claro. Joga sua criatividade e arrasa. Back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Da sua arte, gente. Então, eu sou meio suspeita, né? Não posso falar muita coisa. Essa mulher arrasa demais, gente. Olha que coisa mais linda. E olha o tom que ela escolheu. Combinou super com o papel de parede, então não brigou. Então, quando você entra no quarto, você não tem aquele impacto, né? De uma coisa, uma parede com letre, né? Isso. Que fala. É, sabe, num quarto de criança, pesada, né? Carregada. Não, ficou muito delicada. Ali ela personificou a Karina. Nas coisas que a Karina gosta, né, de cantar, balé, celular, Instagram, YouTube. Aí aqui a frase, né, você é o que escolhe ser, que é o que eu sempre falo pra eles, que
que eles podem ser o que eles quiserem pra vida deles, que eles sejam felizes. Aí aqui eu pedi pra ela fazer eles dois juntos, né? Aí aqui as coisinhas que personifica mais o Arthur, né? Bola, carrinho, a raposinha, né? Que sempre vai ser a marca registrada dele. As nuvens, ela fez igualzinha do papel de parede, gente. E ficou muito delicado, olha isso. Aline, você arrasou, arrasou, arrasou demais, sério. Você trabalha muito bem. Gente, é um dom, assim. Ela vai fazendo numa delicadeza, tipo, numa destreza fora do comum. Eu amei. E vai ter mais coisa, gente. Mas, Aline, eu vou deixar todos os seus contatos aqui embaixo. Sim. Vai ter cupom de desconto, né? Vai. Então, for seguidora Cadecora, quantos por cento você vai dar? 5%. Então, 5% de desconto. Só chegar lá no Instagram, chamar no direct, né? Exatamente. Tá, e aí, arrasar, né? E, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Pesquisando no mercado sobre esse trabalho, é muito caro, gente. É muito caro. E vocês não estão entendendo. O preço da Lini diferencia totalmente do mercado. E não é porque ela não tem qualidade, não. Porque ela é amadora, não, gente. Ela é profissional. Mas ela faz um preço legal pra quê? Pra que todas as pessoas tenham a oportunidade de ter nas suas casas, tá? Então, eu vou deixar o Instagram dela. Entre em contato, tem dúvida? Manda a sua parede, que ela vai dizer, olha, assim dá pra fazer tanto, dá pra fazer isso e aquilo, tá bom? Lembrando que ela é de São Paulo, tá, gente? Ela só tem de São Paulo. Então, chama lá, segue lá, faz bagunça nesse Instagram, porque, gente, olha isso. Olha que coisa mais delicada. Eu não preciso nem dizer que eu tô apaixonada, né? Eu tô amando demais, gente. Muito lindo. E agora, o que eu vou fazer? A Aline vai fazer um outro trabalho. E eu vou fazer o quê? Eu vou decorar esse cantinho do Arthur. Vou tentar colocar a persiana. E vamos transformar esse quartinho finalmente pra finalizar esse lado de cá. Então, fiquem comigo. Have this feeling, haven't felt for so long. Took a hold on me and won't let go. I've been sleeping, caught me off my guard. Cause you're in my space and now I'm so.
the door, always looking round for more. Didn't know it, had everything I needed. Try to give me all the clues, hoping I would see the truth. Didn't know it, didn't know till we parted. Couldn't see the signs until you had. Prontinho, pessoal. Quarto das crianças finalizado. Com muita alegria no meu coração, gente. Ficou tudo lindo, exatamente do jeitinho que eu queria, do jeitinho que eu pensei e do jeitinho que eles amaram, gente. Tô muito feliz mesmo com o que eu tô vendo aqui. Mas primeiro, vamos começar aqui do começo, né? Essa parede. Sim. Lembram da Aline, do último vídeo, que ela fez uma parede ali no nosso hall do corredor, dos quartos. Ela fez também aqui, uma parede aqui pras crianças. Tá vendo? Olha, em cima ela personificou a Karina, né? Bailarina, cantora, redes sociais. Aí ela colocou, ó, você é o que escolhe ser, que é o que eu sempre falo pra eles. Que eu só quero que eles escolham ser felizes, né? O que eles escolherem pra vida deles, eu tô junto, né? E aí, aqui ela fez ela e ele, ó. Bem bonitinho, gente. Eu achei tão lindo, tão delicado, sabe? Aí, aqui ela fez a bola, o carrinho, que ele já veio aqui, ele já... Cal, cal! Olha, gente, as montanhas, ela quis fazer igual aqui, ó. Do papel de parede. E a raposinha, que é a marca do Arthur, né, gente? Raposinha tem tudo a ver com ele. Aqui está a grandela, mas eu vou deixar na tela pra vocês. E a gente escolheu um tom de cinza pra quê, gente? Pra ele casar aqui, ó, com papel de parede. Tá vendo? Eu não quis preto, porque eu achei que ia ficar muito pesado pra um quarto de criança. Mas é opcional, né? Você que escolhe. E aqui, ó, desse lado, né, o papel de parede dele da Panô. Que eu já fiz um vídeo aqui pra vocês, tem vídeo aí no canal, vou deixar nos cards. Todos os vídeos relacionados aqui ao quarto, eu vou deixar nos cards aí pra vocês, tá bom? E aqui do lado, gente, eu resolvi reaproveitar a decoração dele de raposinha, né? Que eu gosto muito. Vou deixar pra vocês o Instagram da onde é cada coisinha aqui. É, esse aqui é da Papel com Pano. Aqui foi da Riso, a prateleira é da Leroy. Esse aqui foi o quadrinho da porta de maternidade dele, que também é da Papel com Pano. Essa prateleira, gente, tava guardada, é bem antiguinha, junto com essa câmera fotográfica. Eu vendia na minha loja. E aí, esse cinza, agora um cinza e um rosa pra eles, né? E aí, eu acabei usando aqui agora. Esse quadrinho eu recebi também de um ateliê. Eu não me recordo o nome, mas eu vou deixar pra vocês também. Tudo eu vou deixar no box de informações, tá, gente? Aí, aqui ficou o berço, né? Que futuramente a gente vai trocar pra uma caminha de casinha montessoriana. Mas tá muito cedo ainda, né? Ele ainda não tem aquela expertise de sair, de ir pro nosso quarto, enfim, por segurança dele. Sim, a gente vai manter o berço dele, tá? A roupa de cama do berço dele, esse lençolzinho aqui da minha amiga, ele é da Carters. E esse jogo do berço também, que é o mesmo que eu também não vou tirar, é da Ateliê Arte Cris. Agora eu vim aqui atrás pra mostrar pra vocês o tapete, gente. Eu, que nem eu falei pra vocês desde o princípio, né, eu sempre quis deixar o quarto, mesmo sendo um quarto compartilhado, cada um com seu espaço, né, então aqui ficou o espaço do Arthur, né, bem aqui na entrada, pra mim tá sendo ótimo ter o berço dele aqui no cantinho, porque quando ele precisa de mim à noite, rapidinho eu já tô em cima dele, então achei que ficou muito bem dividido, né, muito, mesmo tendo a necessidade deles estarem juntos, ficou o Arthur e a Karina, sabe? Então aqui, ó, esse tapetinho, gente, é da Riachuelo. É, uma amiga minha, a Pri, que eu sempre falo dela aqui, ela me indicou um Instagram maravilhoso, gente. Eu vou ver se eu consigo deixar ele aí pra vocês.
que o quarto do filhinho dela é todo lindo, né? Tem a caminha que eu quero, todo. Nossa, eu nem tinha mudado de casa ainda. A Pri tinha mandado para mim esse Instagram. Falou, cara, próxima decoração do Arthur faz assim. Eu falei, amiga, eu vou guardar. E nessa decoração dela tem esse tapete, que eu já tinha visto várias vezes na Riachuelo. Não sei se eu falei que ele é da Riachuelo. E aí eu vi, achei lindo. Eu falei, poxa, eu vou ver se eu consigo comprar. Eu achei ele um pouquinho carinho, gente. O valor dele é R$ 100. Ele tem 1 metro por 80. Mas valeu super a pena. Eu tentei comprar e achei, gente. Eu fiquei muito feliz mesmo. E ele é lindo, ó. Ele é bem fofinho. Ele parece um veludo, sabe? Ele é bem gostoso. Então ficou aqui no hallzinho do Arthur, né? Então ficou o tapetinho dele, as coisinhas dele. Não sei se eu vou conseguir garantir a integridade física desses itens aqui, né, gente? Mas vamos ver se ele não mexe, né? Tipo, enfim, a gente só vai saber, né? Ele já dormiu aqui essa noite e não mexeu, né? Vocês sabem que eu tô desde ontem aqui mexendo nesse quarto, né? Mas deu tudo certo. Mas agora, enfim, ficou assim. Deixa eu fazer uma geralzona aqui do cantinho dele. Então, quando eu olho daqui para lá, é essa visão que eu tenho, né? E ali aquela baguncinha organizada, que as bolsinhas dela, que pelo menos fica escondidinha ali. Agora, olhando daqui para lá, nós temos o quê? Um quarto de uma mocinha de 10 anos. Gente, ela está apaixonada. Eu chamei ela, falei assim: vem ver essa roupa de cama, toda essa atmosfera deliciosa. A gente colocou a persiana e ficou muito, muito delicioso. Essa parede já tem vídeo aqui no canal. A primeira decoraçãozinha dela já tem aqui. Vou deixar nos cards também, tudo para vocês verem direitinho. Eu só troquei a roupa de cama. Queria um tapete vermelho agora? Queria, mas não tenho. Por enquanto eu só tenho rosa. E eu vi um tie-dye maravilhoso que eu estou esperando ter tempo e verba para comprar um, porque é a cara dela, né, gente? Tie-dye é bem a cara de adolescente mesmo, né? E ficou assim, vocês vão me perguntar. O tapete é da New Chic, né? Já tinha falado no outro vídeo. Essa mantinha flanel, gente, ela é da Veste Casa, mas ela é muito antiga. Eu recebi deles logo quando eu comecei a trabalhar para eles, e era dela já. E aí, o que acontece? Eu recebi essa semana, que eu nem mostrei no Instagram ainda, mas eu falei, eu vou abrir, vou colocar aqui, esse kit da Lari Lazer. Então, veio, na verdade, esse cobre, esse porta-travesseiro, ele faz parte de um cobre-leito, né, que eu peguei pra mim. E aí, eu peguei esse kit da Minnie pra ela, não inclui a Minnie, tá? Só as duas almofadas e a almofada de nó. E aí, eu falei, né, deixa eu já arrumar aqui, depois eu mostro pro pessoal lá no Instagram. E eu achei muito lindo, gente, muito lindo. Eu achei a cara dela. Essa Minnie, ela ganhou de uma amiga minha que foi pra Disney. Então, eu achei que essa composição Minnie ficou linda, né? E o fato das paredes serem de coração, não briga tanto com as roupas de cama, né? Se bem que eu não ligo muito pra isso, não, gente. O que eu quero usar, eu vou lá e uso. E não precisa ficar tudo combinadinho, não, porque a nossa vida é assim, né? Não é tudo combinadinho. A gente tem que viver cada dia um dia. Mas eu achei que, ó. Ficou super legal, né? Vocês vão me perguntar do tonel. Eu tirei o tonel daqui, né, em comum acordo com ela, porque ela falou: mãe, eu queria uma estantezinha para colocar meus livros, minhas coisas. E o que que a gente fez? A gente fez uma estante desses nichos. Ela tá pregada com dupla face não, é 3M. Só que depois eu vou pedir pro meu pai parafusar para mim, bonitinho, né, para não ter perigo, tudo certinho. E aí ela montou com os nichos, né? Que veio, que é da mesma marca da cama, né? Que eu vou deixar o Instagram para vocês. E aí ela montou esse. Ela mesma montou. E aí eu só tirei, coloquei a dupla face, né? A 3M, gente, que dupla face é muito mole, né? E aí eu coloquei, né? Os bichinhos. Eu passei para ela os meus funkos da Bela e a Fera. Aí tem os livrinhos dela. Ainda tá arrumando, né? A luminária dela da Hello Kitty. Aí ficou aqui o guarda-roupinha dela. Aqui ficou tudo dela, gente. Então, o guarda-roupa é dela, a cama, né? Tem a bicama, a hora que a gente recebeu uma visita. Aí aqui ficou o gaveteiro da Barbie, que tá os brinquedos dela. A TV pros dois, né? Que ela é inclinadinha. E é isso, gente. Assim ficou o quartinho deles, ó, a visão, ó. Quando você entra assim, ó. Ficou bem privativo as coisas dela lá. E bem privativo as coisas dele aqui. E eu tô muito feliz, gente. Eu quero muito que vocês tenham no coração de vocês. E eu vou falar de novo, né? Desculpa quem já ouviu e vai ter que ouvir de novo. Seja grato, né? Esses dias eu vi uma moça postou uma foto no Instagram
que ela tem uma casa bem pequena, gente. Eu acredito que o quarto dos filhos dela seja isso aqui, daqui pra lá. Ela tem dois filhos, e aí ela postou uma cama ao lado da outra, bem estreitinha no meio, mas tudo muito lindo, tudo muito, sabe? E aí eu vi pessoas lá criticando que ela deveria ter feito planejado, que ela deveria ter feito escrivaninha e não sei o quê. E eu vi a gratidão através da foto. Um quarto tão simples, mas tudo muito arrumadinho. Uma roupa de cama bonitinha, simples, sabe? Então, assim, quantas pessoas não são que nem nós? Eu me enquadro totalmente. Na situação de ter que ter dividir um quarto entre filhos. Ou, às vezes, até, né? Quantas vezes? Mais de um ano dividindo o quarto com o Arthur. E nada disso me impediu de ser feliz. Nada disso me impediu de fazer as minhas camas arrumadinhas. O cantinho dele todo decorado. Vocês sabem disso, quem tá aqui mais tempo, quem tá lá no Instagram. Então, assim, gente, eu vou pedir, por favor... Eu tô falando por favor porque é algo que funciona pra mim. Seja grato com o que Deus tá te dando, né? O mundo lá fora tá tão difícil, as coisas estão tão difíceis, gente. O Covid batendo nas nossas portas, o desemprego, a tristeza, a angústia. E a gente, às vezes, reclama porque a gente não tem. Eu poderia falar assim, poxa, eu queria mais um quarto. Claro que eu queria um quarto só pra ele, um quarto só pra ela. Mas meu dinheiro não dá agora, sabe? Meu dinheiro dá pra isso aqui. E olha isso, que bom. Tá ótimo, né? Seria muito ingrata se eu reclamasse. Mas é só isso que eu quero passar pra vocês. Faz com o que você tem. Sorria com o sorriso que você tem hoje. Seja grato com o que você tem hoje. Ah, cá, mas é fácil ser grato tendo tudo isso? Eu não sei, gente. Eu acho que gratidão é de gente pra gente. Eu vi isso essa semana de uma amiga. Falou, cara, gratidão é um estado de um pro outro. E é verdade. Mas eu só quero que você seja grato. E faz com o que você tem, sabe? Se você não tem essa roupa de cama, não tem problema. Usa a que você tem, mas não deixa de usar porque você não tem essa. É só isso que eu quero que você sinta no seu coração, tá? Todo vídeo que eu postar aqui, pode ter certeza que vai ter uma mensagem. Porque a boca só fala o que o coração tá cheio. E eu desejo que vocês tenham o melhor dessa terra. Não porque o melhor dessa terra são bens, não. O melhor dessa terra é paz, é saúde. É Deus no coração. E se você tem tudo isso, você consegue usar muito bem aquilo que você já tem em casa e ser feliz do mesmo jeito. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tá? Não sei que tamanho que ficou, porque eu vou editar. Tem 3 dias que eu tô gravando esse vídeo em pedaços, né? Mas siga no Instagram pra poder ver as fotos, pra poder ver tudo direitinho. Se inscreve aqui no canal, porque já chegou o item que faltava lá pro quarto, gente. Ai, agora eu quero me jogar no meu quarto. E outra coisa... O quarto do Kai já está no script, tá, gente? É porque eu quero... Não sei, eu tô com 1000 ideias, cara. Antes desse quarto, eu já tava com 1000 ideias pro quarto dele. Já chegou a cabeceira dele. E a gente vai começar a mexer também no quartinho dele por esses dias. Enfim, as coisas vão acontecendo, né? No tempo que tem que ser. E é isso. Ativa o sininho pra você não perder. Fica com Deus. Eu te desejo o melhor dessa terra. E até a próxima. Tchau, tchau. Way, stayed in bed for rainy days. Didn't know it, had everything I needed. And when I think of all the times I got it wrong and let you down, didn't know it, but what we had was perfect.